Ora, bom dia a todos. Vou-vos tocar e cantar uma canção, a Concertina Porreira. Esta canção é dedicada ao Senhor Jorge Xavier, que é o meu professor de Lisboa, com quem eu aprendi a tocar concertina. Toco concertina há 3 anos e agora é ele que me manda as partituras. E pronto, esta canção ela é dedicada, espero que goste. Thank you.
Obrigado.